Cadê a lindeza? Cadê a lindeza? Essa história que eu vou te contar agora é boa. Boa. Ó. Oh? Você olha uma mulher dessa. Você que tá me vendo agora, você é mais garotão. Vamos pros garotões. Bonitona, te manda uma mensagem. Escuta, fulano. Faz tempo que eu tô de zóio, não sei. Vamos fazer o seguinte hoje. Vamos fazer um trelelê. Vamos pro motel, fazer fé. Por minha conta, eu tô com dinheiro. Ela falou. É por mim. Aí esse rapaz, que é traficante também, Leonardo, ela também é, tá? Falou assim, não, peraí, eu tô com um amigo aqui. Ela já pegou uma amiga, pôs do lado e falou, não, eu tô com uma amiga também, vamos quatro pro motel fazer tudo. Ah! Hoje a viola canta. Uhul! E eu pago. Esse rapaz, então, Leonardo, traficante, ele pegou e falou assim, tá, então vamos pra festa, vamos gandaiar. Baixa lá em casa, baixa. Só que ele tava se sentindo meio mal, o que que ele fez? Ele pegou e falou pro amigo ir dirigindo o carro. E ele foi pro banco do carona. Quando eles chegaram no motel do Fazendinha, a bala já foi comendo. Esse rapaz de 17 anos, menor de idade dirigindo, ele foi morto com um tiro. Thiago Silva e Luciano Chinasso contam pra gente essa história. Olha aqui, a deusa do crime. Por fora, a bela viola. Por dentro, era só pão bolorento. Roda. Esses dois homens que aparecem correndo na rua cometeram um crime de assassinato. Eles agiram a mando desta mulher. Karine de Souza usou a boa aparência para atrair os jovens para uma emboscada. Os dois jovens que foram baleados no mês passado, segundo as informações da polícia, recentemente tinham saído da prisão. Os dois eram envolvidos com o tráfico de drogas na região central de Curitiba. Quando ficaram detidos, ainda menor, eles saíram das ruas. Mas assim que deixaram a prisão, os dois voltaram aqui para o centro da cidade. Voltaram a vender drogas. E aí, Karine e seus comparsas não aceitaram essa situação. As vítimas tinham recém saído aí do internamento, tinham envolvimento com o tráfico. Saíram em fevereiro deste ano do Sense e os suspeitos, tendo conhecimento de que eles já estavam de volta às ruas e temiam aí que eles voltassem a comercializar na mesma localidade, resolveram por bem executá-los. Armaram aí uma emboscada, valendo-se dessa mulher, uma mulher bonita que chamava atenção, que era conhecida das vítimas, pois já comercializavam entorpecentes juntos no centro da cidade. E na data do crime, na noite aí do dia 3 de abril, marcaram um encontro, as vítimas ludibriadas com a promessa aí de sexo fácil, foram até o local marcado ali no Fazendinha, atrás do mercado Agricer, mas assim que chegaram no ponto marcado pela suspeita, os demais envolvidos aí já estavam os aguardando armados e acabaram aí matando Felipe. Por sorte, Leonardo conseguiu sobreviver. Durante a investigação, a polícia descobriu que Karine foi quem articulou o crime e atraiu os dois jovens para um motel na região da cidade industrial aqui de Curitiba. Ela chegou a ligar para o Felipe, a vítima fatal, se oferecendo para o rapaz. No dia, Felipe disse que estava acompanhado de Leonardo. Ela falou, sem problemas, eu tenho uma amiga, nós vamos em quatro para um motel. Os dois, então, aceitaram o convite e não sabiam o que iriam encontrar pela frente. Ela começou puxando conversa inicialmente pelo Messenger, depois eles continuaram as conversas pelo WhatsApp, convidando inicialmente o Leonardo para a prática aí de sexo. Leonardo disse que estava acompanhado de um amigo, do Felipe. Ela disse, então vamos dois, eu levo uma amiga junto. Postou uma foto de uma suposta amiga para atrair os dois aí, colocou fotos de bebidas, de dinheiro, dizendo que ia bancar tudo. Os dois aí na ingenuidade e instigados aí pela promessa de sexo fácil, acabaram caindo nessa emboscada e que acabou aí culminando na morte do Felipe. No dia do crime, a ideia era executar Leonardo, porém algo deu errado e Felipe foi assassinado. Felipe morreu, segundo a polícia, pois estava dirigindo o carro de Leonardo. Isso, o alvo principal era o Leonardo. O Leonardo era o alvo dos suspeitos. E eles acreditavam que o Leonardo estaria na condução do veículo, pois ele que frequentemente fazia uso daquele Fiat Palio. Porém, naquela noite, Felipe estava na condução do veículo e não o Leonardo. E quando chegaram no local marcado
no local da emboscada, eles já chegaram atirando na cabeça do condutor do veículo, quando foram ver que Leonardo estava ao lado. Isso, Leonardo já se jogou para o lado, segurou no volante do veículo, eles começaram a atirar, atingiram a perna, a coxa do Leonardo, mas ele conseguiu, mesmo com Felipe morto, acelerar o veículo e empreender fuga. Karine foi presa durante uma operação da DHPP. Os dois homens que aparecem correndo nas imagens e um terceiro estão sendo procurados pela polícia. São outras três pessoas, né? Dois que são os que aparecem correndo nas imagens e o terceiro que ficou no veículo, que acabou dando fuga para esses outros dois indivíduos. Então nós temos esses três outros elementos que já foram identificados, já foram qualificados e acreditamos aí que nos próximos dias serão presos também. Rapaz, o céu, cada vez mais mulheres traficantes, hein? Ela queria pegar todo mundo. Ela atraiu para poder roubar o ponto, a boca. Centro da cidade era a disputa. Ela numa ponta, ele na outra. Não, vem cá, faz tempo que eu quero ficar com você mesmo. Vamos pro rolo. Era só uma arapuca para poder matar, rapaz. Você acha que pode? É, a deusa do pó tá aí, ó. Bonitona do pó. Ligeira, hein? Traíra, traiçoeira, querendo ser mais esperta que os espertos. Agora tá atrás das grades. A polícia espera agora pegar os outros dois para fechar o caso. Que coisa! Bonitinha, não tinha uma frase que dizia? Bonitinha, porém, conclui a frase aí na sua casa. Eu não posso concluir aí, aqui, senão ainda vem para cima de mim.